Nós estamos nas Minas do Camaquã, que é um distrito, uma vila, na verdade, do município de Caçapava do Sul, mais ou menos a 60 quilômetros da cidade de Caçapava. Existe, né, um ponto magnético muito grande nessa região. Provavelmente seja isso, vamos dizer assim, que atraia, né, as pessoas para o lugar, ou que prenda no lugar. Tu te emociona quando fala sobre Minas do Camaquã, né? O pessoal começa a criar uma certa pergunta na cabeça: ué, mas como é que eu nunca ouvi falar desse local? Onde é que fica? Eu moro há 13 anos aqui na vila. Cheguei em 2011 aqui. Eu, particularmente, peguei um apego muito grande por aqui. Mas aí o pessoal fala: por que o apego aqui em um lugar que o pessoal fala que não tem nada? Então, voltando a 1865, aqui ainda não existia comunidade. Era campus, pertencente ao senhor João Dias. Então ele começou a camperear. Ele desceu e encontrou uma pedra. E aquela pedra verde, diferente das outras, chamou a atenção. Sabendo que o Dom Pedro II estaria de passagem no município, em destino à Uruguaiana, ele foi ao município, à sede do município, para pedir ajuda e aconselhamento para saber se aquela pedra realmente tinha algum valor. Chegando lá, né, ele conversou com o Dom Pedro, que foi, recebeu ele prontamente, e ele conversou e o Dom Pedro pegou e disse: não, realmente tem alguma coisa, eu vou escrever uma carta e vou te encaminhar para te vá a Lavras do Sul. E realmente se tratava de uma pedra, de um minério, que começou a exploração aqui na mina, que é o minério, o cobre. E assim começou o minério nas minas do Camaquã. Toda a aula que vem o nosso professor, que deu aula aqui desde quando a mineração funcionava, aí ele começa a contar que era aquela realidade da mina naquele tempo, a gente começa a adquirir uma certa curiosidade. E aí a gente vai para casa e fica matutando aquilo. Pensando, ah, mãe, eu vou perguntar isso pro professor. Aí a gente vem e pergunta: ah, professor, como é que era viver naquela época que a mina funcionava? Como é que eram os bailes no Cine Rodeio? Começaram a vir as primeiras pessoas explorar, estudar, depois da descoberta do cobre pelo João Dias. Aqui era um lugar distante dos grandes centros, sem muita estrutura, né? Então, muito do que acontecia aqui tinha que existir uma força tremenda, né? Para existir, por exemplo, abastecimento de alimento, de energia elétrica, de água. Era tudo muito distante. Se acontecia um acidente aqui envolvendo a mineração, a pessoa, para ter acesso a um local de atendimento médico, tinha que se deslocar, né? Muita gente vinha de outros países para cá também. Os alemães de Pelotas também, um ano só, pouco tempo, de 1887 a 1888, um desses
alemães, era irmão do embaixador da brasileira na Bélgica. Que aí teve essa conversação com os belgas sobre uma mina de cobre no sul do Rio Grande do Sul e tudo mais, para a mineração, que na mina isso aí foi em meses, foi feita essa conversação e teve então, foi concedida a exploração dos belgas. Aí depois que teve o fechamento da era dos belgas, vem CBC, aí já é tudo documentado, já é os brasileiros na mineração, aí é mais fácil a gente achar documento, que é mais recente, né? Em 1942, foi fundada a CBC, no dia 7 de setembro de 1942, foi fundada a Companhia Brasileira do Cobre, com quem entrava então o Pignatari e Getúlio Vargas. Foi 1.200 e não sei o quê, funcionava na CBC. Tinha alojamento para os solteiros, dava casa para... Tinha ônibus para carregar as crianças daqui do Uruguai, para levar para o colégio, tinha tudo. A assistência que a gente tinha era uma assistência de saúde, ela era bem presente. Nós não pagávamos luz, nós não pagávamos água, o valor era simbólico, então era algo bem marcante. E a gente tinha aquele lado afetivo, né? Era mais como uma família mesmo, uma grande família. Era um trabalho bem direcionado, que todos se conheciam. Porque aqui a gente se considerava uma irmandade. Os funcionários eram uma irmandade. Posso dizer que era uma amizade muito grande. Aqui era um lugar que se uma pessoa se acidentava e não recebia, não faltava nada, a gente fazia vaquinha com todo mundo. Era um lugar bom, assim, especificamente, é uma palavra, acho que eu definiria espetacular para trabalhar. Aqui onde eu estou, eu já estava, eu trabalhava na mina e comprei isso aqui. Depois fiquei morando aqui nessa propriedade, trabalhando na mina. Eu vim para cá solteiro. E casei depois que saí a primeira vez. Já quando vim para cá para trabalhar no açougue, eu vim já casado. Porque gosto muito desse lugar. É um lugar muito sossegado, é muito bom de se trabalhar. E cada um vive para si, a gente não precisa estar guardando nada. É um céu aberto isso aqui. Eu entrei na mina em 67, no engenho. E saí em 71. Depois voltei para a mina em 83, saí em 89. Trabalhei de auxiliar de máquina, depois de operador de máquina de engenho. Depois voltei para a subterrânea, fui operador de perfuratriz quase todo o tempo. E saí, sempre fiquei em roda da mina. Aqui onde eu estou, eu trabalhava na mina e comprei isso aqui. Depois fiquei morando aqui nessa propriedade, trabalhando na mina. Aí depois deu um acidente comigo, eu saí fora. Pedi as contas e fui embora. Mas fiquei aqui sempre.
não tem a ferramenta, não tem aí, né? Eu? É. Não tem nada aí. Depende de ferramenta. De ferramenta que eu tenho. Grila 13 aí, não tem? Ah, eu nem sei o que é. Vou ter que lá, pegar lá embaixo. Hã? Vou ter que pegar lá. A época do Baby Pignatari, ele é muito lembrado assim como um grande líder, um grande empreendedor, porque ele sabia que tudo dependia, tudo girava em torno do empreendimento dele, então tudo era envolvido pela mineração e era feito de forma muito boa, ou seja, existia investimento aqui. E é muito paisão, mas hoje em dia eu entendo o que ele queria. Então todo esse amparo que o Pignatari dava era visando um trabalho mais sem reclamar. Minas do Camaquã é um mundo à parte, né? É outra linguagem, outra vida. Porque não pelo distanciamento, mas acho que pela forma como a empresa mantinha, né, as famílias dos funcionários. Então nós tínhamos uma escola de primeiro mundo, tratamento médico também de primeiro mundo, né? É todo um assistencialismo. Na época que eu estava aqui, que foi o período áureo de população, entre funcionários e dependentes, então, vamos dizer assim, 5 mil pessoas. Isso aqui era um murmurinho de gente, onde necessitava toda uma infraestrutura de casa, de saúde, recolhimento de lixo, água tratada, energia elétrica, manutenções, tudo isso era feito pela empresa. Essa paisagem geológica, né, junto com o bioma, a pampa, né, forma assim um ambiente espetacular que tem cada vez mais potencializado experiências turísticas, né, de caminhada, de escalada. Aqui mesmo nós estamos subindo a Pedra da Cruz, que é um dos principais locais para a prática da escalada aqui da região. A gente está aqui no cume da Pedra da Cruz, exatamente onde tinha sido fixada uma cruz com uma altura de 13 metros, né? E essa cruz tem uma simbologia muito grande com a comunidade das Minas do Camaquã, porque na metade do século XX, no auge da mineração aqui, o Baby Pignatari era a pessoa responsável pela mineração aqui, por todo o empreendimento mineiro que existia. E numa das vindas para cá, ele se deparou com essa questão de clima, né, que é bem comum a gente ter a cerração, a neblina aqui na região. Quando ele foi chegar aqui, ele não conseguia visualizar o local de pouso, que está aqui mais ou menos na nossa direita, a pista onde eles pousavam. Segundo os relatos assim, das pessoas da época, de que ele tinha passado por um momento assim, de bastante medo e ficado apreensivo na hora de fazer esse pouso, e havia prometido de que, caso esse pouso ocorresse com sucesso, ele iria construir uma cruz em cima da pedra para ser a referência. Então essa cruz ficou aqui, ela ficou até mais ou menos uns 8 anos atrás, e ela caiu daqui, foi arrancada durante uma ventania, uma chuva que teve, e caiu assim para a parte aqui que está na minha frente, né, para a lateral da Pedra da Cruz.
entrava às 6 da manhã, saía às 2 da tarde. Entrava às 2 da tarde, saía às 10 da noite. Nós entrava às 10 da noite, saía às 6 da manhã. Então, funcionava dia e noite. Comecei aqui na CBC em 1972. Então, quando dava as crises altas, tinha que fazer economia, né? Então, eu atendia, contentava o meu chefe e contentava os funcionários. Eu amava eles, pobrezinhos, trabalhavam lá debaixo da mina. Então, eu dizia, como é que eu vou fazer uma economia, dar só, por exemplo, uma comida simples, arroz, feijão, um salchichãozinho para cada um. Não. Aí então eu fazia uma reciclagem. Fritava um ovinho, fazia um molhozinho de salsicha, né? Fazia uma verdurinha, fritava uma batatinha para contentar eles. Saiu tarde de lá, né? Com fome. E aí depois eu ajeitava no relatório direitinho, que saía direitinho, ó. A economia saía direitinho. Eu tenho uma lembrança muito boa, muito boa. Até a gente acha muito falta, porque a maior parte já não existe. Já morreu muita gente, que a mina tinha uma coisa. A gente trabalhava 15 anos e se aposentava, mas normalmente saía com silicose no pulmão. E era pouco tempo de vida. Dava muita falta de ar. Eu tenho muita gente que eu, graças a Deus, saí e estou aí até hoje, mas meus amigos, muita gente já foram. Meus colegas de serviço mais moços que eu. Não sei se me esqueceram de me chamar, o que que houve. Tinha um engenheiro que, se o cara passasse no caminhão para baixar para a mina e não tirasse o capacete da cabeça, na Santinha, na Santa Bárbara, se dizia. Tanto é que nós carregava ela da boca da mina para o hospital, todos os anos. E até hoje você carrega a Santinha. É meio difícil falar sobre o futuro aqui, porque se tu não vai ficar num trabalho braçal no campo, é difícil tu ter um futuro, porque aqui é muito pequeno, não é amplo o universo pro trabalho aqui. Já agora vem o Geoparque, isso aí amplifica muito. Bom, o Geoparque Caçapava é ao mesmo tempo uma estratégia e uma certificação. Tá? Então, ele é uma estratégia de desenvolvimento sustentável, com base no trabalho da comunidade, principalmente, e com base num patrimônio geológico de nível internacional. E ele é uma certificação outorgada pela Unesco, né, e por uma rede global de geoparques. E, a partir desse patrimônio, se estabelece uma estratégia de desenvolvimento que contempla conservação da natureza, educação de qualidade e turismo. O turismo como principal motor de geração de trabalho e renda para as pessoas do território. O pessoal falava que o único jeito de alavancar de novo Minas do Camacuã era com a mineração. Mas eu acho que não, porque a cultura que você tem aqui, a geodiversidade, o próprio ambiente mineiro, aquela cidade mineira que ainda tem aquela identidade mineira, que tu chegar assim para qualquer pessoa que tá cruzando a rua, como é que foi trabalhar aqui? Ela te dá uma aula como é que era trabalhar aqui. O próprio Cine Rodeio, o local, um CTG que é uma casa de pedra, isso aí é muita coisa que dá uma visibilidade muito grande para aqui para Minas do Camacuã. Uma das esperanças que a gente tem no projeto do Geoparque, né, na estratégia Geoparque, é fazer com que esse desenvolvimento baseado no turismo, né, mas num turismo de base local, ele também desperte uma outra coisa, que é a permanência das pessoas que estão nas minas do Camacuã. Esse crescimento, esse desenvolvimento dessas atividades, principalmente, podem fazer, e a gente tem essa esperança, que as pessoas, principalmente os jovens, tenham uma oportunidade em Minas do Camacuã.
para que essas pessoas permaneçam, para que essas pessoas trabalhem ali, para que essas pessoas vençam na vida ali, em Minas do Camaquã. Acreditar que o local ele é um potencial. Além, como a gente fala, em função de uma energia que te prende, que te traz, vou dizer, todos aqueles que moraram aqui têm, não é um saudosismo, por ser um ambiente, um lugar diferente, ele te puxa. Já foi muito bom, mas eu não saio daqui, estou enraizado. Tudo que a gente tem hoje faz parte da mineração presente, né? Então cabe a nós, comunidade e a todos, cultivar esse patrimônio que nós temos hoje em Minas do Camaquã. Agora que as pessoas começaram a descobrir o que é as belezas naturais da região. Então esse saudosismo existe por parte das pessoas que foram embora, mas ele existe também dentro da, né, da identidade, do imaginário das pessoas que ficaram aqui, que é de voltar a desenvolver as Minas do Camaquã. São caminhos que a gente está buscando, tentando se reinventar dentro do que a gente já inventou. A gente tem que aproveitar o que sobrou, o que a gente tem ainda daquela época, que é o Cine Rodeio, as vagonetas na frente do cine ali. A gente tem que aproveitar esse universo que a gente tem aqui e começar a resgatar isso tudo e começar a trazer esse público para cá de novo e resgatar a Minas do Camaquã como era antes. A gente não vai conseguir ter aquele deslumbre que era antigamente da mina do Camaquã de 1975, o auge dela. A gente não vai conseguir. Mas a gente vai conseguir resgatar aquilo lá e trazer para aquela pessoa que está visitando Minas do Camaquã como é que ela era em 1975, no auge da mineração. Eu acho que a gente começa pela história, a gente conseguir primeiramente a história e aproveitar esse patrimônio, essa cultura, essa biodiversidade que a gente tem aqui em Minas do Camaquã. E são essas pessoas que têm que ser as que vão dizer como, quando, em que ritmo e a melhor maneira para as Minas do Camaquã efetivamente serem um lugar novamente pujante. Querer estar vivendo bem, vem para Minas do Camaquã.